Bonjour. Vamos começar com duas frases simples. Geralmente, os turistas adoram Paris. Geralmente, os turistas odeiam os garçons de Paris. O motivo é sempre o mesmo. Os garçons parisienses são mal educados pra caramba. É possível ser bem tratado pelos garçons parisienses? Eu vou te dar uma boa notícia. Sim, é possível, e hoje eu vou te dar dicas práticas aplicáveis para transformar os garçons parisienses de sapo a príncipes. Une chanson que me ferait donner l'automne, les taches rouges de septembre, ma chambre, une dernière cigarette peut-être. Et puis je vais aller dormir. Primeiro, eu vou começar dando algumas explicações. Explicar não é justificar. Eu não acho que é justificável que os caras tratam mal os turistas, ainda mais porque eles são turistas. Então, a gente tem que mostrar o melhor para eles. Mas eu vou explicar. Primeiro, eu estava conversando com um patrão de um café parisiense há um tempo atrás. E eu perguntei para ele por que que isso acontece, esse maltratamento e tal. Ele falou para mim uma coisa muito simples, é que o nível geral de educação da população está abaixando. Eu não sei se ele está certo ou errado, mas é isso que ele falou, e daí ele explicou que os garçons também ficam mais mal educados, mais mal criados do que há 30 anos atrás. O plat du jour, c'est quoi? Le plat du jour, c'est le plat du jour. Tu sais lire, c'est écrit là, plat du jour. A segunda explicação, e essa daqui eu tenho certeza disso, é que em Paris tem um grande estresse, principalmente em lugares turísticos. É muito difícil trabalhar sem estresse. Se você for num café parisiense na hora do pique, você vai ver que é muito, muita gente. E pro garçom, são condições de trabalho que não são muito fáceis. E enfim, tem certamente um fator cultural, porque quando você é um garçom parisiense, você tem que lidar com pessoas do mundo inteiro. E cada um tem o seu jeito de pedir, o seu jeito de ser, alguns são muito diretos. E eu sei que para o garçom isso é difícil também, porque na França nós temos jeitos muito específicos de comunicar entre nós e também nos restaurantes e nos cafés. Muito bom! Falando disso, o que você não deve fazer? Yeah. The menu, please. Yeah. Yeah. Please. Primeiro, entra num café considerando o garçom como um igual, como uma pessoa igual. Eu sei que em alguns países a gente tem um jeito de tratar o garçom que é tipo, entre aspas, ele é só o garçom. Na França não dá certo. O francês tem um negócio que ele odeia. Isso eu tô falando para todos os franceses, todos. É se sentir inferior. Então, provavelmente por isso a gente teve a Revolução Francesa. Aí você pode tratar ele imaginando que ele é, sei lá, o seu bancário, o seu prefeito. Eu sei, parece meio absurda, meio extreme falar assim, mas vai ajudar, você vai ver. Segunda dica muito prática é você chegar no café, chegar no restaurante, você poderia esperar um pouquinho, porque às vezes o garçom já te viu, mas ele tem um roteiro, ele já vai servir um café para o seu vizinho, depois ele vai pegar a comanda da outra vizinha e depois ele vai te ver. Aí espera um pouquinho e depois de 5 minutos, se você ver que ele não veio, não chegou, aí você faz assim: Monsieur, s'il vous plaît. Madame, s'il vous plaît. De forma leve, sem estresse, e vai dar tudo certo. Última dica é falar pelo menos o bonjour. Se você falar bonjour, o cara já vê que você está se esforçando para aprender pelo menos uma palavra em francês e ele já vai gostar de você. É uma questão de energia, é uma questão de... não sei explicar. E depois você pode falar na sua idioma, o português, ou inglês, que é melhor, porque poucos garçons falam português em Paris. E inglês já é difícil. Se você também conseguir falar s'il vous plaît, que é por favor, e merci, que é obrigado, obrigada, é melhor ainda! E agora eu vou dar para vocês um exemplo de comportamento que eu sugiro para vocês, para não necessariamente copiar as palavras, mas é mais sentir a energia, o comportamento global. Bonjour, ça va? On peut avoir le menu, s'il vous plaît? Une viande, c'est possible? Voilà, super.
et puis de l'eau, si c'est possible. Merci beaucoup. Je pense que les touristes brésiliens, tous les Espagnols, Portugais, sont bienvenus à Paris. On les adore parce qu'ils sont pleins de joie de vie et on aime bien des gens comme ça. Merci à tous. Eu espero que vocês tenham gostado no meu vídeo de hoje e que vai ajudar vocês. Em relação a esse negócio de se inscrever no meu canal, eu já falei para vocês, não façam isso. Não deixam joinhas. Eu não quero que esse canal cresça. Merci beaucoup. Até mais. Tchau, tchau.